calling to us to do. I believe that's not an impossible adventure. I believe in 50 years, they'll look back at this moment and they'll say, there were some people at a time who said, it's not okay to have a chance. Do you feel safe?
Exato. Vamos, mais duas. Agora vou pôr a peitaça. Peito do pé. Agora é que é só uma bola. Tudo rápido. Exatamente. Isso. Exatamente. Ó, oh, vai. Isso. Atenção. Bola. Isso, por baixo. Vai. Isso. E vai, vem. Vem, Hugo. Está, Hugo. Vamos lá. Isso. Bola dos pés, Hugo. Bola dos pés. Isso. Exato. Isso. Bora, curtinho, exatamente, isso, bola, boa bola, Hugo, vai, bola, isso, boa bola, vai lá, Rodrigão, parte do pé, isso, grande assim mesmo, bora, vai. Senta a bola, Hugo! Oh, vai! Atenção! Bola! E olha, não parou esta! Senta a bola, Hugo! Espetáculo, caralho! Isso! Ganha a posição! Olha, antecipação! Vai! Ui, que linda! Bem, Hugo, acabou! Descansa! Ganha a bola, miúdo! Ganha a bola! Thank you.
Caralho! É isso! Uma bola, um! Olha, tapa! Tapa! Tá só, bem feito! Não, pera, pera, não sei já! Bora, no pio cá! Dominou, oh! Dominou, um caminho de céu! Isso! Mais uma, mais uma! Já, vai ter a bola no perigão! Olha, primeira! Tá só, bem um! Fecha lá agora! Vamos, vamos, vamos! Agora, uma bola, vamos, os esforços, é só, vai, Hugo,
Ora, Stipe, bola! Cada bola, um! Linda! Bora, bora, bora! Stipe, bola! Vamos! Ah! Oh, mais uma! It's got me thinking about us more. It's these bright lights that put me in a daze, and I can't stop. More as these bright lights that put me in a daze.
Bora! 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 Tapa! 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 Bora! Thank you.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Vamos! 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 Vamos!
Cadê a bola, caralho? Bora, bora, um lado, we'll be right back.
atrás. Boa, boa, boa.
Linda! Espetáculo! Come on!